Olá, muito boa noite. Estamos ao vivo aqui na Praça da Igreja Matriz de Monte Belo. Estamos aqui aguardando peregrinos montebelenses que estarão saindo hoje aqui de Monte Belo rumo à Aparecida, às 7 TVs, juntamente com a TV A Voz do Romeiro, aí da cidade de Aparecida. Hoje nós estamos recebendo eles aqui pela saída. O nosso amigo Elcinho, da TV A Voz do Romeiro, irá receber eles lá daqui 10 dias. É, vão receber uma Nossa Senhora da mão do repórter Elcinho Ribeiro, lá da cidade de Aparecida. Está marcado para as 11 horas aqui o encontro. Eles vão rezar um terço aqui antes de sair. E nós vamos acompanhar essa saída. Não tem ninguém por aqui ainda. Como o Elcinho fala, né? Roda, roda, roda! Vamos rodar para ver aqui. Aproveitar aqui o pessoal que está fazendo os doces aqui na festa que está tendo aqui em Monte Belo. Vamos. Pessoal aqui preparando, está tendo a festa da rádio aqui. Boa noite para vocês. Nós estamos ao vivo aqui no canal da 7 TVs, tudo bem? Vai ter daqui a pouco, vai ver o pessoal, os peregrinos que vão sair para Aparecida. Bastante gente vai reunir na praça aqui. Se estiver aberto, aí de repente vende um pouquinho ainda, né? Pessoal que tá nos vendo aí, ó. Tem bastante coisa aqui, o pessoal que quer vir na festa, festa da rádio aqui da cidade. Tem cocada. Maçã do amor. Que é isso daqui? Esse que está aqui. Cada prestígio. Ó, cocada prestígio. Tudo que a criançada e os adultos gostam. Churros, que delícia. Aí, ó, quem tiver com fome, dá para vir aqui ainda. Matar a fome com o doce dormir endossado, né? Vamos aguardar aqui, parece que o pessoal já está chegando, já tem uns peregrinos ali. Agora são 15 para as 11, marcando aqui na matriz. Não dá para ver a matriz. Porque tá tendo essa festa da rádio, né? Aí fez montar a barraca. Mas vamos aguardar, o pessoal deve estar chegando aí. Enquanto isso, a gente vai ficando ao vivo aqui na cidade de Monte Belo, sul de Minas Gerais. Vamos deixar aqui a câmera virada para. Para a Igreja Matriz. Agora tá meio tarde, né? Pessoal, é difícil entrar, mas vai estar vendo aí no decorrer de amanhã cedo. Pessoal saindo. Esses três que estão assistindo aí, se puder dar um feedback, se está saindo o áudio perfeito aí, que eu estou sem retorno aqui para mim. Tá vendo? Agora são 22 horas e 45 minutos. Vocês que estão chegando aí agora, estamos ao vivo aqui na cidade de Monte Belo, aguardando os peregrinos que irão a pé para a cidade de Aparecida, interior de São Paulo, mais conhecido como Aparecida do Norte.
Não, sem pular. Vocês que estão chegando aí agora, estamos aqui na cidade de Monte Belo. Uma boa noite também aos seguidores da TV A Voz do Romeiro, que estamos ao vivo também, a MacGyver TV, a MB TV Amadora e as MB Web Rádio e também as nossas afiliadas, as nossas 11 afiliadas que estamos ao vivo simultaneamente. Neste momento, aguardando os peregrinos aqui da cidade de Monte Belo, que irão sair daqui a pouco rumo à Aparecida do Norte, 10 dias de caminhada, vão chegar lá para o dia 14, dia 15, se tudo correr bem. Mas já já nós vamos conversar com eles aí, está marcado para as 11 horas, ainda tem um tempinho ainda. Pessoal que estiver aí nos assistindo, puder dar um feedback aí, falar se o áudio, o som está saindo perfeito. Estamos sem retorno aqui neste momento. Se alguém puder dar um feedback aí, falar se está tudo ok o som. Vocês que estão chegando aí agora, estamos ao vivo aqui na Praça da Matriz da cidade de Monte Belo, aguardando os peregrinos que irão sair daqui a pouco, à meia-noite, rumo à Aparecida. Iremos receber eles aqui e o Elcinho da TV A Voz do Romeiro irá recebê-los lá na cidade de Aparecida no dia que eles chegar, após 10 dias de caminhada.
Sim. Vocês vão para Aparecida também? A gente encontramos aqui uns peregrinos aqui que o pessoal já tá chegando? Você vai também? O senhor vai? Vamos bater um papinho aqui com o senhor então, ué. Você vai de bike? Como que o senhor chama? Davi. Davi. O senhor vai de bicicleta acompanhar? Qual que é a idade do senhor? 69 anos. 69 anos, o senhor vai enfrentar aí quase 300 quilômetros andando junto com o pessoal, só que o senhor vai na bike, mas vai acompanhar, vai estar fazendo esforço do mesmo jeito, né? Não, todo ano eu vou. Todo ano, faz quantos anos que o senhor vai? Faz 5 anos. 5 anos? É alguma promessa que o senhor fez? Não, essa agora é a promessa. A primeira foi. Essa agora é a promessa que eu fiz pra minha menor. Ah, muito bom. Boa sorte para o senhor, que Nossa Senhora abençoe a caminhada, a jornada de vocês, que dê tudo certo. Vamos aguardar, o pessoal vai rezar um terço aqui antes de sair? Bom, então tá bom. Lugar que é foda, é um terço. Que vocês param? Ah, muito bom. Então, todo lugar que eles param, antes de encerrar o dia, é rezado o terço. Muito bom. Boa sorte pro senhor. Vai com Deus, Nossa Senhora Aparecida. Tá frio. Vamos conversar com os outros peregrinos, né? Ah, nós estamos aqui com. Não tem problema. Boa noite a todos vocês. Estamos aqui com o Luiz Carlos, com o Caliço também. Vai, Caliço! Vou vir só vir aqui. Vai essa toca na onça. A saída dele. Que bom. Luiz Carlos, como é que tá o preparativo aí pra saída? Preparativo, nossa, vai uns 10 dias que eu tô preparando comida, a roupa, as organizações pra turma de almoço, janta, os pousos. Eu tô frouxo, rapaz do céu. É. Como eu tô no pó da rabiola. Esse ano quantas pessoas vão? Eu acho que a pé vai 13 e 5 no apoio. Entendeu? 5 de apoio. Esse ano você vai de apoio, né? De apoio. Eu fui 8 anos pra lá e vim um ano de lá pra cá. Até 2018 fui pra lá. 2019 eu veio, depois teve a pandemia. Não. 7 anos pra lá. 2019 trouxe a Santa, construí a igrejinha. Aí depois veio a pandemia. Aí 2022 nós fomos pra lá de novo. Entendeu? Mais 8 anos pra lá e um pra cá. Ô Luiz Carlos, quantos dias vai ser de caminhada esse ano? Ô Luiz Cláudio, todo ano, desde a primeira vez que foi, né, gastava 7, 8 dias. É que tem o pessoal que é mais pesado, assim, tem mais dificuldade de andar. Então esse ano é programa pra 10 dias, pra não fazer sofrimento pra turma, não. Porque é só uma promessa, então não adianta você cumprir promessa com sacrifício. A promessa tem que cumprir ela com a tua tranquilidade, com a tua fé, com as tuas orações, entendeu? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no retorno aqui, vamos ver como é que tá. Pra ver se o pessoal puder dar um feedback aí pra gente, aí, se tá tudo ok, o áudio. A gente tá sem retorno aqui hoje. Mas vamos continuar aqui o papo com o Luiz Carlos. Você falou quantas vezes você foi mesmo? Daqui pra Aparecida foi 8 vezes, e uma de lá pra cá, que é a Santa de 2019, entendeu? 2019 eu construí a igrejinha lá, nós tava em 30 e 29 pessoas a pé e 3 no apoio, 3 ou 4 no apoio, né? Semana Santa, estamos lá dia 2 de outubro, dia 3 de outubro, que dia 1º nós estamos daqui, ficamos lá, ficamos um dia, dia 3 nós estamos lá, chegamos aqui dia 2 de outubro aqui, até o padre rezou a missa lá em casa, tudo, entendeu? Foi uma festa maravilhosa. E pra Nossa Senhora a gente não mede esforço não, entendeu? Que aí pensa assim, ah, esse homem aqui é prova de uma viagem que tinha de ir comigo. Descendo a serra de Poço Fundo, o pé tudo sangrando. E nós íamos para São João da Mata. E sentou daqui lá naquele pau lá e falou assim, ó, vocês querem ir embora, me larga sozinho. Eu falei, não, companheiro vai com nós, vai com nós.
Chegamos pros fundos, passamos pros fundos, furamos o pé dele, tudo, e fomos mudando os trajetos do poço. E ele chegou com a santinha na mão e cumpriu a promessa dele. Então, é uma gratificação muito grande, Luiz Carlos, tá indo aqui pra Aparecida do Norte a pé. E Nossa Senhora abençoe, ilumine, e o pessoal que encontra a gente, pede bênção, pede oração. E assim, a gente vai num momento de descontração, mas também um momento de oração, de fé, de religiosidade, a gente tem também no caminho, entendeu? Porque você tem que ir. Oração, oração, fé, fé. Mas também tem um momento de descontração, porque às vezes a pessoa tá cansada, doente, você tem que brincar com ele, distrair para ele não levar aquele momento de dor, ah, eu desanimei, não vou mais. Então é uma viagem muito bonita, entendeu? O pessoal fala assim, ah, eu não aguento, não aguento porque ele não põe o pé na estrada. Se for um ano, volta todo ano, entendeu? Você falou que teve um ano que você foi e voltou a pé. Você chegou, você foi a pé e voltou. E vem de lá pra cá. Nós fomos de ônibus, a equipe, tudo, e voltamos com a santa lá pra cá. Até o padre Camilo deu a benção pra na Igreja Velha Aparecida. Foi uma benção muito emocionante. Entendeu? Porque pensou que nós estávamos indo aqui para lá, chegando com a santa. Mas nós estávamos vindo aí, pediu perdão. Eu retrato a santa do dia que vocês fizeram, eu estava em casa. Né? Então, aí ele veio para cá, deu a benção para a gente. Chegamos aqui, o padre Arnaldo celebrou a missa lá em casa, fiz um almoço lá. O Carlinho Martins me deu a novia, tratamos mais de 500 pessoas lá em casa. Foi um momento de muita emoção. E a pai levou as coisas para vender, arrecadar. Foi assim um conjunto de coisas que ajudou. E ficamos muito felizes, entendeu? Foi no trem. Ah, muito bom, vocês que estão chegando e agora nos vendo, nós estamos aqui na cidade de Monte Belo. Uma boa noite também aos seguidores da TV A Voz do Romeiro, que irá recebê-los lá em Aparecida. Já conversei com o Elcim, já está com o telefone do André. O dia que você estiver chegando lá, vocês vão receber uma Nossa Senhora grande com ele lá, ele vai entrevistar vocês também, fazer o mesmo processo que a gente está fazendo aqui, que a gente está fazendo a cobertura da saída, ele vai fazer a cobertura da chegada lá. Ô Luiz Carlos, agradecer muito por essa reportagem aqui. Quero agradecer também ao Singo, receber o pessoal que está chegando. Principalmente receber com a imagem Nossa Senhora. E principalmente você estar aqui com essa gratidão, essa simplicidade de nos entrevistar. Que a gente começa hoje. O ponto é a gota d'água, é Monte Belo. E lá vai ser os milagres, as bênçãos vão receber. E o Elcinho está recebendo a gente, vai ser muito gratificante. Te agradeço você, te agradecer ao Elcinho por tudo que faz. Porque eu falo assim, amanhã ou depois vai sair uma romaria dos valerianos para 51 pessoas. Tem uma turminha também vai sair amanhã, não sei quantas pessoas, nós vamos cruzar no caminho, mas tudo gente da cidade, amigos, e vai assim contribuindo para ajudar outro até chegar na casa do Nosso Senhor Aparecido, entendeu? Mas agradecer ao Sim. E vamos estar juntos, se Deus quiser. Então tem mais gente aqui do Monte Belo, não é só esse grupo que está saindo. Hoje está saindo esse grupo. Vai sair mais dois grupos no decorrer do resto da semana? Ô Luiz, me falar que tem um do Zé Maria da Tormenta vai sair e dos Valerianos. E me falar que tem uma das pontas assim. Eu creio que nós vamos chegar lá dia 15. Nós vamos cruzar pro caminho, acho que vai chegar mais ou menos 150 pessoas. Monte Belo vai estar em peso lá então. Monte Belo em peso, na casa da mãe Aparecida, entendeu? Graças a Deus, né? Eu também tô sabendo que tem uma que tá saindo hoje lá de Águas da Prata, que vai fazer o caminho da fé, né? Que passa ali por Ouro Fino, em Confidentes e vai embora, né? É um grupo que ia junto com a gente, que é o Cezinha, era o Marcinho Giló, o Carlos do Totti. Hoje que vai sair. Bastante gente que foi junto comigo, tal. Só que assim, não sei porque eles montaram um grupo. O ano passado já não foi com nós, mas nós fomos. Eles foram também. E esse ano eles querem fazer o caminho da fé. Só que o caminho da fé pra nós, Luiz, é muito complicado. Porque lá diz que você sai do pouso 5 horas da manhã. E você enfrenta o sol quente o dia a dia, pra quem já foi e tem conhecimento, é difícil. Então eles estão indo pra fazer um conhecimento. É muito bonito, mas é sofrimento também. A gente sai meia-noite, 8, 9 horas da manhã tá no pouso, 10 horas mais ou menos, descansou, entendeu? Lá já tem os critérios deles. Até é bom, assim, um grupo. Você participou para a gente ter conhecimento, porque quem sabe o ano que vem, né, junto todo mundo vai pro caminho da fé. Entendeu? Porque o caminho de vocês, vocês vão fazer noturno, né? A caminhada é noturna. Já deles que estão saindo de Água da Prata, a caminhada deles é durante o dia. É mais árduo, né? O caminho. É árduo porque é tal história, você caminhar de dia, porque o Renato foi comigo desde a primeira vez, em 2012. Nós saímos 4 horas da manhã,
tinha de chegar no pouso 8 horas da noite. É sofrido, é sol, é asfalto, você não tem carro de apoio onde você vai passar, não tem alimento. Às vezes você só come uma bolacha, chega no pouso 9 horas da noite, tenta tomar banho, no dia 4 horas da manhã você descansa mais. Só que é mais árduo, porque o sol judia. Então daí desde o segundo ano, programando sem meia-noite, para assim não ser sofrido, porque de noite você não tem calor, nem nada, tem o carro de apoio, leva o alimento, tem água, tem tudo, mudamos todo o trajeto da viagem, entendeu? Então assim, mais gratificante para quem tá indo, entendeu? Muito bom. E existe algum segredo, assim, pro pé, assim, para sofrer menos, né? Porque o sofrimento já é indo, mas existe algum segredinho aí para sofrer menos? Ô Luiz, o sofrimento maior dessa viagem não é pé, não é o andar. Para quem tá indo pela primeira vez, o sofrimento é a ansiedade. Então a pessoa quando chega, se você tem uma promessa, você tem que ansiedade. Nossa, eu tô desesperado. Então não adianta. Isso aí é o que mata. O maior sofrimento do ser humano que vai a pé é a ansiedade. Porque quando você sai daqui, quem já foi a primeira vez, já sabe todos os macetes. É um tênis confortável, sossegado, garrafinha d'água na mochila, um remedinho, paciência. Apoia o outro, entra uma pedra aí, meu tênis, senta. Se acontecer com você, é paciência. A ansiedade, eu acho que é o maior sofrimento do ser humano. Porque ele acha que eu era aqui para o Norte com 2 dias. Igual a gente, sai daqui, posa no Garça. Eu tô bom no Garça. Vamos embora pra Serrania. Aí você chega em Serrania, já é outro dia. Você chega em Poço Fundo e já tá baqueado. Porque é a ansiedade que faz a pessoa sofrer. Não tem sofrimento nenhum. Você não tem ansiedade pra um cara tranquilo? Pô, meter o pé na estrada. Quer chegar logo, né? Isso foi muito. Esse ano vai alguém que tá indo a primeira vez nesse grupo de vocês? É gente, entendeu? Ô, já cheguei aí com o pessoal, saí daqui, descendo a usina Monte Alegre, gritando, Thundercat! Chegou lá, miudinho! Serrania, pra você, já não gata nem Thunder, mas nem sabe que é Thunder. Então, é isso aí. É a ansiedade que mata, entendeu? Muito bom, obrigado, os caras, agora vamos conversar. Como é que você chama? Renato. Renato, não, é o Renato, vamos chegar aqui, deixa eu chegar aqui pra... Oi. Hã? Esse aqui é o Papalena, mas andar no céu onde vai vir, ó. É, já é o Papalena. Uma ansiedade que mata, hein? Acabou a primeira vez, mas... Ô, Renato, quantos anos você tá indo consecutivamente? Eu entrei no terceiro ano. Terceiro ano? Já chegou algum momento você falar que vai desistir, que não vai aguentar? Não. Sempre pensando positivo. Sempre positivo, que manda a fé. E qual que foi a maior dificuldade que você enfrentou na primeira vez que você foi aqui? Porque a primeira vez tudo é novidade. O que foi o que mais te baqueou? Que às vezes você falou que você não chegou a pensar em desistir. Mas tem uma hora ali, até qualquer pessoa que fala, nossa, será que eu vou aguentar? Você chegou a fazer essa pergunta pra você ou não? Não, já uma vez um caranguejo no caminho. Passei, foi muito frio. Passou frio mesmo andando? Caranguejo no caminho, fiquei encarangado mesmo. Aí teve que dar uma parada. Parar, aqueci ele com coberta e tudo, mas graças a Deus eu consegui chegar lá. Não toma um mezinho não pra poder quentar? Ah, não, toma também. Não é coisa disso. Tem um momento de fé, mas tem um momento de alegria também, né? Porque a confraternização, vocês vão confraternizando daqui até lá. Cada parada é uma história, é uma conversa e uma confraternização, né? É isso aí, tem cada lugar, cada lugar que você passa é um momento diferente. É uma alegria a mais. Muito bom. Então você está indo pela quarta vez, essa vai ser? A terceira vez. Terceira vez. E você está aí animado para ir? Estou aqui esperando desde as 7 horas da manhã. Desde as 7 horas? 7 horas. É isso aí, fica à vontade. Boa sorte. Que Nossa Senhora Aparecida ilumine vocês. Amém. Tá bom? E ó, chega o rei, ore por nós lá, reze bastante. Se Deus quiser. Para que o nosso canal também alavanque aí cada vez mais. Isso aí espera na hora que não vai chegar lá, se Deus quiser. Nossa Senhora precisa ajudar. Com certeza, daqui 10 dias vocês estão chegando lá. Vocês já têm uma previsão, vocês vão chegar de dia, de noite? Ah, lá para 7 horas da manhã. 7 horas da manhã? Dia 15, 17, 8 horas da manhã estamos lá. Aí, Alcim, se estiver aí, nos vendo aí, lá para o dia 15, 7 horas da manhã. Vai ter que acordar cedo, vai ter que acordar cedo. Da 7 até as 8 horas da manhã. Para esperar no portal ali da feira? Basílica. A turma vai estar chegando ali. Entendeu? É, ele já sabe os pontos, porque eu acho que é tudo um ponto só que o pessoal chega, né? E a gente está com 11 comitivos de apoio, até
até arranjar estacionamento, demora chegar com ele, viu? Mas o pessoal que tá a pé vai chegar ali 7 horas, 8 horas. É, hoje o Elcim recebeu o pessoal que chegou a pé lá de Alpinópolis, né? Perto aqui da gente também. Chegou lá hoje. Foi com nós, é. Guarda a sede do Bandcamp, nós chegamos junto nós lá. Encontra com muitas pessoas no caminho? Esse caminho é uma viagem tão bonita que você for um ano, você não. Eu vou falar que dessa água eu não vou beber, porque, mas eu vou tentar fazer uma vez o caminho. Se eu não conseguir, fazer o quê? Mas eu vou fazer, vou me programar aí e eu vou um dia. Conta uma história, conta a Pelcinha. Vamos ver aqui. 2012, né? Pousamos no Garça. E eu convidei uma prima minha de Alfenas pra vir almoçar com nós. Cara, só um minutinho, deixa eu só ajeitar a câmera aqui. Então conta a história. 2012, né? Pousamos no Garça. E eu convidei uma prima minha pra vir jantar com a gente lá no Garça. E nós tava indo uma pessoa a pé. E duas pessoas, uma caminhonete com duas pessoas, o cozinheiro e o motorista. A minha prima trouxe uma cartinha lá de Alfenas, com a senhorinha, escreveu o próprio punho dela. Que ela tava com câncer, tudo, que todo dia que não fosse rezar o terço, é pra colocar o nome dela em oração. E mas tinha que ler a carta. E o Carlinho Martinho, pra Carlinho, que hoje é compadre, ficou encarregado de levar a carta por Nação dos Milagres. Todo dia, né, lia a cartinha dela pedindo ajuda, proteção, e rezava o terço. Nós chegamos na Polícia do Norte, e o Bacarim vai assim, ó, né, tem que pôr a cartinha dela, sabe, nós chegamos no sábado, né, voltar no domingo. Levamos a cartinha, pisamos na Nação dos Milagres, tudo. Na terça-feira, nós viemos no domingo, na segunda, na terça-feira, a prima liga pra mim. Ô, Luiz Carlos, eu tô te ligando pra você, pra contar uma história pra você. Falei, Sérgio, nós rezamos, matamos a veinha, né? Aí eu peguei, o que aconteceu, Célia? É, Flóia, a veinha foi ontem lá em Varginha, no hospital. O médico falou que não precisa fazer mais quimioterapia, o câncer dela desapareceu, ela não tem nada mais, vai ter só um acompanhamento médico. Mais nada, quimioterapia, remédio, tudo. Cortou tudo. Acabou tudo, que ela não tem mais nada. Ele falou pra ela, é um milagre que a senhora recebeu. Mas nós fomos rezando, lendo a cartinha dela, o compadre ali estava junto também. E graças a Deus, foi uma benção. E hoje, até hoje, na verdade, chama Dona Marinha. Eu quero ir lá em Alfenas conhecer, ela está viva e sã. Eu quero dar um abraço nela ainda. Isso faz 13 anos, né? Então é um milagre. Então, assim, a gente tiver fé. E eu, se for contar a minha história do milagre que eu alcancei, ô Luiz, eu fico uma hora contando isso só pra você. Mas tem que ter milagre, ter fé, tem história, porque nossa senhora é milagrosa, não adianta. Então, entendeu? Ó, nós vamos fazer o seguinte, ó, o Elcim, não sei se você vai ver agora, mas eu vou conversar com ele amanhã, no dia que você chegar à noite, porque todo dia à noite lá na praça da Igreja Velha ele faz uma live. E agora ele tá com um novo quadro lá que senta as pessoas e vai contar testemunho. Você vai contar o testemunho pra ele lá na Aparecida, vai ter tempo, você fala uma hora, ele vai bater o papo com você uma hora, você vai contar o teu testemunho lá. Eu vou esperar nós na sexta-feira à noite, vou estar na frente da Basílica, eu vou contar meu testemunho da doença da minha menina, que no sábado não vim embora, entendeu? Não, mas na sexta, não, vou chegar sexta lá. Mas vocês vão ficar um dia lá? Não, não vou chegar sexta de manhã, fica, sabe, depois do almoço, vai embora. Vocês vão dormir lá. Vai, dormir lá. Então na sexta, pode procurar eu, que eu vou lá, vou fazer o testemunho. Na sexta de noite você vai estar lá. Tô lá, entendeu? Porque eu alcancei uma graça. Se eu te contar pra você a história da minha menina internada no hospital lá em São Paulo, você vai dar risada. Fala, mas não é possível. Entendeu? Nem a Copa das Confederações da África lá, eu não vi a pretinha dentro da arquibancada, assistindo jogo, igual foi a Nossa Senhora que recebeu lá em São Paulo. 4 vezes, entendeu? 4 vezes. Então, pra falar pra ele, que eu vou contar a história pra ele. Que... É, vamos deixar aí vocês estiverem nos acompanhando, eu vou assistir depois o testemunho dele, e depois, quando você chegar aqui, você está convidado também para ir lá no meu estúdio, né, contar a história, pode levar aí quem quiser ir, consigo, todo mundo que quiser ir, vamos lá no estúdio, lá no meu programa, Conexão Interativa, contar disso também, e contar como que foi a viagem desse ano. Não, vou lá assim, pode ficar tranquilo, se ele não puder receber o nós lá, eu vou encantar o estúdio, te contar, você passa para ele. Não, mas ele vai receber, lá só se acontecer alguma coisa, mas se Deus quiser, não vai acontecer, mas já está programado para receber. Não, assim é gente boa. Mas na sexta, quiser, porque eu não sei se você pode ir lá na sexta, porque não sabe, vem embora. Aí eu vou contar pra ele a minha história, que foi. Sim, na sexta você tá lá, de,
De quinta, ele tá lá na realidade todos os dias. Não. Mas de quinta, sexta, sábado, domingo, ele tá noite todo dia às 7 horas lá. 7 horas da noite, 8 horas da noite, eu tava na Basílica Velha, na frente, vendo o povo fazer os dramas lá, curtindo, entendeu? Eu vou contar pra ele minha história, viu? Muito bom. Agora eu vou conversar, sabe, com quem? Com o Calixto. Calixto é uma lenda viva aqui da cidade de Monte Belo. Um contador de piada, né? Vamos aproveitar, vamos pegar ele no supletório e fazer o convite para ele também, né, de estar indo lá no nosso estúdio. Calixto, uma boa noite pro senhor. Boa noite, o senhor já cortou meu cabelo também, muito já, tempo quando era criança, já, né? Já mesmo, já. E lembro que o senhor era um contador de piada. O senhor consegue contar uma piada agora para nós dar um pouquinho de risada, para quebrar o clima aqui? Por que piada? Pode ser suja? Pode ser, só não pode falar palavrão. Falar palavrão, o Facebook derruba nós aí. Pode ser uma mais ou menos. Tá pau duro levar, porque viado, sabe o que é piada? Se um contar um, você já tem uma na ponta da língua, né, velho? Exatamente. Mas pra começar, pra lembrar, eu ia te falar. Mas não faz mais ser minha pesadona, não. Não faz mal, não. Pode. Tinha um fazendeiro. Ele morava 5 quilômetros do asfalto. E muito café para limpar, na época do café. E ele vai lá ver um dia, para sair do asfalto, para a terra dele, tinha um tabuco. Ele chega lá, pode mudar o tabuco, está quebrado. Aí amanhã ele catou o pau do mataburro, o prego, que é desse tamanho assim. Sim. E pôs no culto e tudo, montou o cavalo e falou pra veinha dele. É, ele já tinha 80 anos, a veinha 79. Ó, depois você leva o almoço lá pra mim. Chegou lá, preparou o pau, pôs lá e tal. Esqueceu do martelo. Entendeu? Lá, mas agora tá lá em casa agora pra buscar martelo. Não. Depois de um dia, como se diz, e pá! Pá! Essa velhinha chegando com o arbusto. Mas tava isso aqui pela acabar de ajeitar o prego. De pregar o prego. Aí, você sabe que o surdo pega o pé pra burro, né? Não, não sei. Nossa, não, não, eu sei, isso aqui é grande, grande e grosso. Aí. Ele falou, a velhinha viu, ele falou assim: ei, velhinha, como é que eu tô aqui? Esqueci do martelo, o que que eu tô usando martelo aqui? Aí ela olhou, falou: ah, tá achando nada demais, não. Ela foi lá e fez assim: tum, arrancou. Ah, essa foi boa. Ô Calixto, eu não sei se o senhor conhece. Essa foi lascada. Não sei se você conhece, aqui no Monte Belo a gente tem esse canal de Web TV. É um canal aí que o trabalho nosso já está quase 20 anos, mas com o Web TV a gente está há 2 anos já trabalhando. É, a gente tem um estúdio de gravação aqui, um negócio assim, bem avançado pelo tamanho de Monte Belo. E a gente tem um quadro, um programa meu lá, que chama Conexão Interativa. Dentro desse Conexão Interativa, a gente tem um quadro que chama Memórias Vivas de Monte Belo, que foi uma ideia do Evandro, filho do Fernando, da Santina, que mora lá no Mato Grosso, que deu essa ideia para nós, e a gente já levou um. Inclusive, ele tinha falado o senhor também, falou: ó, o Calixto tem muita história, história de pescador, contar piada... É? Mentiroso. Mentiroso, né? Eu trabalhei 49 anos aqui. 49 lá, ali você já escutei de tudo. Muita gente fala assim: por que você não enterrou 50? Eu falei: rapaz, por causa de um ano ficar mentiroso. Aí eu queria fazer um convite. Eu já entrevistei o primeiro que eu levei lá, foi o senhor Antônio Severino. Você deve conhecer ele. O Antônio Severino deu quase 2 horas de bate-papo. Se nós fosse noite adentro, dava 4, 5 horas de live. Então eu quero fazer um convite, depois eu vou lá na casa do senhor pra gente agendar um dia certinho. O senhor ir lá no estúdio, bater um papo conosco, dar risada, contar piada. O senhor já vai treinando. Deixa eu te adiantar uma coisa, que eu lembro desse Monte Belo aqui com 5 carros. E de quem que eram os carros? E de quem que eram os carros? Vamos ver se o senhor é bom de memória. Um é do Dr. Armando. Um do Otávio Arve. Um do Cici. Um do Mané Antônio.
e o outro Zezé Bonelli. Zezé Bonelli. Só esses carros que tinha na cidade? Só esses que tinha na cidade. E cavalo, tinha bastante? Cavalo tinha. Aqui a rua de frente de Galá tinha cada buraco, vai caber um carro. Aquele carro de boi passava tudo ali. Na ocasião lá, o senhor Antônio Severino contou a história da assombração que tinha aqui. O senhor também arrepiou com isso aí? O senhor não acredita na assombração? Eu vi uma vez falar, mas não cheguei a ver, não. Mas falar, eu vi. Que ali no grupo parecia uma mulher de branco lá. De vez em quando aparecia lá. Isso eu já vi falar. Ele contou a história, que ele falou que ele tinha medo de subir essa avenida que nós estamos aqui perto da igreja, porque tinha uma mulher que ia crescendo, né? Que teve até a causa de uma pessoa aqui, que a gente não pode citar o nome, que trombou com ela, foi levar ela lá no cemitério, assustou, é tudo lenda aqui do Monte Belo, né? Não, isso eu só vi falar que aparecia lá no grupo. Só mulher de algodão mesmo, eu lembro. E na pescaria, já apareceu alguma assombração? Já. Já. Deixa eu contar uma questão que contou pra mim. Talvez. Já apareceu. Esse homem é tão mentiroso que eu só você. Eu acreditei porque é meu compadre, né? Isso que foi pescar lá no Muzambo, mas não pegava nada. E isso que armou um chuvão, os caras com mais de medo. Falei assim, Calixto, vambora. Não, vamos tentar mais um pouquinho. Esse que deu um raio, um relâmpago, caiu o raio lá dentro do rio. Aí esse que jogou o molinete, viu um mundo, um toco assim, ó. E falou, esse peixe é grande, esse é grande. Ô, Neide, tá vendo? O raio caiu lá, mas eu peguei um peixe grande. Quando veio, arrancou qualquer toco. Tirou na beira, o anzol tá enroscado. Falou, mas que desgaste. Aí foi chutando o toco pra limpar o pé pra vir embora. Não, é traíra, tilapa, mandi, tá tudo dentro do toco, escondeu coisa dele. Ah, é? É, então o toco escondeu, isso é verdade mesmo, né, galera? É dele. É história dele. Posando na beira do rio, eu vi um negócio que pra mim não é muito certo, não. Carlos, qual que foi o maior peixe que o senhor pegou? Mas sem mentira, sem mentira. Sem mentira, eu tenho prova, 9,7 kg, um pintado no açude de Jurcesa. Nossa, aqui no Monte Belo. Aqui, ué, 9,7 kg. Dessa grossura aqui, ó. E o senhor continua pescando ainda pra divertir um pouco? Toda semana, duas vezes por semana. Na onde que tá bom pra pegar peixe aqui no Monte Belo? No Muzambo, tem uma cevinha lá, eu tô pegando umas piapara lá. O que é o peixe? Piapara. Piapara, que é que tem bastante espinho ou não? É a prima da piaba. Ah, então ela tem bastante espinho. Não, bastante não, mas é muito saborosa. Tipo a carpineira, né? Não, carpineira tem mais espinho. É campineiro. Campineiro que fala. Aqui de lá, ó. É, 23 irmãos, dá um time de futebol, o juiz e os bandeirinhos, tudo em rodada. E só ele que vai, vamos lá bater o papo com ele lá, vamos lá. 23 irmãos, então vamos. Tem bastante. Só que estiver assistindo depois, vamos ali. Bater o papo. Boa noite pro senhor. Boa noite. Qual que é o nome do senhor? Sou Célio Guaiada. Sérgio? Célio. Célio Coaiada. Célio Coaiada? Isso mesmo. Faz quanto tempo você tá indo, Célio? Ah, já vai para 10 anos já. 10 anos? Todo ano você vai? 100? Todo ano, né, velho? Dos 23 irmãos, é só você que vai? É, só eu. Só eu só. Os outros não têm coragem? Não. Os outros é bem desanimadão, cara. Os outros não topa, não. Você vai de boa ou desanima um pouco? Não. Nunca teve obstáculo no caminho, não? Não. Nunca teve, não. E qual que é a parte mais difícil na ida? Ah, cara, não existe parte difícil. Dura é você dar o primeiro passo, né, cara? Você deu o primeiro passo. O resto vai embora, o resto flui. É desse jeito. Ah, muito bom. Que Nossa Senhora abençoe a ida de vocês lá, que você chegue bem, né? E dê um abraço lá no nosso amigo que vai receber vocês. Oh, tranquilo. Se Deus quiser, Nossa Senhora abençoe, nós chega lá. Duas vezes esse ano. Eu vou duas vezes esse ano. Você vai duas vezes? Tô indo agora, 19 de outubro, tô indo de novo. Outra turma. Ah, é? Então você gosta mesmo de fazer o caminho? Eu gosto de andar. Que bom. E deve ser bom que você emagrece bastante, ou não? Não, eu engordo, cara. Eu sou contra. Você engorda? Na ida? Uau, então. Eu tava pensando em ir pra ver se eu emagreço um pouco, então não vai dar muito certo. Primeira vez que você vai, você emagrece. Mas depois você não emagrece mais, não, você engorda. Nesses 10 anos que você foi, já teve muita gente que desistiu no meio do caminho? Não. Das vezes que eu fui, ninguém. Até hoje não. A maioria que foi chegou até o destino final. Chegou, tranquilo. Eu vou sossegado, vai tranquilo. Tá de boa. Então não é tão difícil assim, não, então. Não é difícil, não. Basta a pessoa ter coragem, fé e opinião, velho. Chega lá assim. Às vezes tem gente que tem medo, né?
Ah, eu não dou conta. Ô, cara, mas você não experimentou nem aí, começa a falar que não dá conta. É. Entendeu? Com certeza. É, tem que ir com o pensamento positivo, né? Colocou o pensamento positivo, você vai chegar de boa, né? Você tem que ter fé, que você vai chegar, né? Não é, ah, eu não vou porque eu não dou conta. Não, isso não existe, não. Você tem que... Exatamente, eu não me sinto preparado para ir ainda, mas eu vou me preparar, quem sabe numa próxima. Eu vou estar acompanhando com vocês para fazer a reportagem também, né? Se Deus quiser, cara. Nossa Senhora abençoa que dá certo isso aí, sim. Vamos junto. Tá bom. Muito obrigado pelo bate-papo. Nossa Senhora abençoe vocês, tá bom? Tá chegando o André. Eu trouxe o meu também pra doar ele, aquele meu desse aí não serve pra mim mais, não, cara. Tá aqui, ó. Tá aí, Macaço. É, tá aqui, ó. Que? Coletinho aí. Você não era aqui do Monte Belo, não, né? Eu sei que é. Você veio da. Você mora em Santos, né? Na Praia Grande. Praia Grande. Você veio de lá pra acompanhar esse pessoal aqui pra Aparecida? Fazer uma loucura com esse pessoal aí. Você nunca foi? Eu fui o ano passado. Eu tava por aqui passeando, aí eles falaram, vamos com nós. Aí eu fui. Falei, tá bom, eu vou. Eu fui, cheguei. Qual que é a tua idade? Eu fiz 59 antes de ontem. 59, ó, que Nossa Senhora abençoe a vida de vocês aí. Que dê tudo certo. Obrigado. Dos irmãos teus, tem bastante irmão, alguém já fez esse caminho não, também? Não, não fizeram não, não fez não. Vou colocar todos eles, Andrezinho, pra aí, vamos ver se vocês têm coragem. Né? É, só começar, caminhada começa, primeiro passo, vai embora. Foi o que ele disse ali, você foi a primeira vez, aí já vai embora. É gostoso. E bom. Lá em Praia Grande, quem mora muito assim no litoral, pratica bastante esporte, você tem hábito de andar na praia? Faço uma corridinha, pedalo... Todo dia? Todo dia. Ah, então não vai ter dificuldade nenhuma mesmo. Não, é... Você sente, mas que é bastante, né? A caminhada é grande, mas dá pra ir. Muito bem, boa sorte pra vocês, tá? Até mais. Ah, esse ano eu trouxe a esposa, vai... É, pois é, vamos bater um papinho com ela aqui, nós estamos ao vivo aqui através da 7 TV, juntamente com a TV A Voz do Romeiro, né? Isso é a primeira vez que a senhora tá indo? É a primeira vez. E tá animada? Deixa eu virar um pouquinho. Você coloca esse enquadro pra nós aqui. Você tá animada pra ir? Animada, com certeza. Animada bastante. Você já sabe quantos quilômetros vai enfrentar pela frente? Olha, falaram que é no mínimo uns 32 por noite, né? 32 por noite, o total é uns 300 quilômetros, mais ou menos. O total a gente deixa de lado, no final contabiliza, né, tudo. Bom, nesse grupo é só a senhora que tá indo de mulher? De mulher só. Eles permitiram a minha ida dessa vez. Que bom. Boa sorte, que Nossa Senhora abençoe a caminhada de vocês, que dê tudo certo. Amém. Vamos com Deus. Amém. Vamos bater o papo aqui com... Sintoniza aqui comigo. O André. O André tá um pouquinho gordinho aqui, mas diz ele que não vai ter dificuldade nenhuma, que não é a primeira vez que tá indo, né, André? É, não é bem assim, né, Luiz? Mas a gente tem muita fé e vamos chegar lá com fé em Deus. É a segunda vez que você tá indo? Já é a terceira vez que eu já tô indo. Terceira vez? Terceira vez. A primeira eu não consegui chegar. A segunda eu consegui concluir. Essa terceira, se Deus quiser, todos nós vamos chegar lá. É até bom conversar aqui com o que não conseguiu terminar. André, qual que é a maior dificuldade para quem quer fazer esse caminho? Ô Luiz, a maior dificuldade para a pessoa que quer ir na Aparecida do Norte hoje é... ela preparar, ela tem que fazer uma caminhada, isso aí uns 4 meses, um preparo, tem que ser, né, como se diz? Seguir a risca. Né? Seguir a risca e encarar, falar que é fácil, não é. Muito bom, boa sorte, que Nossa Senhora abençoe vocês, o Elcim vai estar recebendo vocês lá com a Nossa Senhora bonita para vocês trazer, para incentivar cada vez e mais gente junto com vocês. Que é isso, Luiz, eu agradeço você por ter vindo aqui, ter tirado teu tempo. É, eu sou muito grato à população de Monte Belo e vocês podem ter certeza que vocês estão em nossa oração, todos. Exatamente, muito bom, muito obrigado então, que Nossa Senhora abençoe vocês. Obrigado. Ele pode ligar para ele, que é lá em Lorena? Pode, ele já está com o nome também e eu já passei o tempo aí. Pode mandar mensagem, vai estar chegando. Na hora da mão chegar, que vai receber o serviço, não. Todo serviço dele é esse, tá bom, tá bom?
E já vai receber, já vai estar com a Nossa Senhora. Tem que chegar para você. Não, não. É complicado. Chegou mais alguém ou não chegou? Você sabe a história do Davi? Hã? Você sabe da história dele? Ele não conta. Não? Pé dele foi sangrando, sangrando. Ah, sim, é verdade. O Luiz Carlos contou, realmente. Contou agora há pouco. E foi sangrando, mas conseguiu chegar, né? Chegou. Esse senhorzinho ali é complicado. Ele falou, ele tá indo, acho que é 10 anos já que ele vai. 10 anos, faz um ano. Hã? Não faz há um ano. O senhor tá com quantos anos mesmo? 69 anos. Paulo Rocha, 71. Eu sempre falo assim, se Deus permitir que eu vive até os 70, não é que eu quero morrer com 70, não. Mas se ele permitir de eu viver até os 70, eu estou satisfeito. Sou com 69 anos, firme, indo para Aparecida de bicicleta junto com o povo. O senhor vai junto acompanhando ou o senhor vai na frente? O senhor vai junto acompanhando ou o senhor dá uma paradinha e espera ele chegar? Não, uma paradinha, vou junto acompanhando. É bom assim, né, que um ajuda o outro para poder caminhar, senão, mas depende um do outro para animar a pessoa poder ir. Toma muita água no caminho? Toma bastante água. Bastante água, toma com banana para não dar muita cãibra. Banana? Com bastante banana também? Com banana. Tem que tomar onde? Tem que ter banana para comer. Não. E a bicicleta, já chegou a dar problema no caminho? O senhor já anda com os apetrechos para consertar pneu, as coisas? Não vou levando nem bomba, nada. Ele não tá levando nada? Nada. Mas se furar o pneu, como é que vai fazer? Empurra ela, põe a própria cidade e eu arrumo. Ah, muito bom. Isso que é um espírito vencedor, né? Em 2015, 2017, eu fui desse jeito, então continuei, deu certo, vamos continuar. Nossa Senhora ilumina o caminho, né? Ilumina o caminho para nós. Mais uma vez, boa sorte pro senhor. Que Nossa Senhora abençoe a ida de vocês. Nós vamos sim, se Deus quiser, vamos chegar lá. É isso aí. O sol já tá chegando aí, tá marcado para as 11 horas, 11 e meia. 11 e meia, exalto isso. Tá. Deixa eu desligar.
estamos de volta. Estamos aqui na saída dos peregrinos Monte Belém, que estão indo para a cidade de Aparecida. Vão sair agora 11 meses, vão rezar um terço. Já tem um movimento aqui de alguns peregrinos que já chegaram. Ao todo, parece que são 13 pessoas. Ô Luiz Carlos, quantas pessoas vai esse ano? 13. 13 pessoas. Já tem aí 17 pessoas. Ainda bem que é o 17, né? 13 é os que caminham. É. Aí o outro é 17. O Gil vai também, Gil? Vai mesmo? Olha lá. Há quanto tempo que você tá indo, Gil? 4 anos. Conversar com ele um pouquinho aqui. Faz 4 anos que você vai consecutivamente? Vai ter 4 anos, né, que a gente tá indo pra lá. É, a gente vai no apoio, cozinhar pra ele. Ah, você vai no apoio? No apoio. Eles vão agora, a gente sai de manhã pra ajudar eles aqui em Aliado, a gente vai fazer o almoço pra eles. A primeira parada vai ser Aliado. É, aqui no. A gente vai ter. Eles vão ter no gás, mas a gente vai ficar parado aqui no. Chama ali o leilão. No leilão. No leilão? Na primeira parada. Primeira parada. A gente faz ali, chega ali, a gente fica, faz a parada. Isso, eles ficam lá, meia-noite eles saem de novo. E a gente fica, depois a gente junta as tralhas e vai atrás dele fazer o almoço ali. Já tem os lugares certos pra parar, então, onde você chega e faz o almoço? Sim, tem. Almoço não, janta, né? É, a gente faz o almoço e janta, sim. Almoço e janta? Ah, então tem a parada também pro almoço. Tem a parada, sim, tem a parada em todos os lugares, tem a parada. Pô. A gente para, eles vão sair daqui agora, né? Eles vão chegar no Aliado e vão ficar ali até meia-noite. Então vai ter almoço e janta. Aí, ah, tá. Almoço e janta, depois de jantar, toma um café. E Serrania, já vamos para batir para Serrania. Serrania, chega lá, vai ter almoço e janta. E descansa, depois eles vão dar posto fundo e se vai. E nesse, durante a caminhada, o pessoal come também? Sim, tem um. Mas aí cada um leva a sua comida, não, no caso? Não, cada um leva a sua comida, não. Tem o carro de apoio, leva o café, leva a água, leva o lanche. Ah, vocês vão acompanhando eles, então? A gente não vai, tem o carro de apoio. Ah, tá. Que vai atrás deles, vai uma pessoa, um carro de apoio vai apoiando. E caso a pessoa passar mal, alguma coisa, tá tudo preparado mesmo. É tudo preparado, tudo certinho. Então o apoio, né, que vai, leva remédio, leva água, leva café, leva lanche, leva tudo certinho e eles vão. O cozinheiro não lava a mão. A gente vai aí, só os cozinheiros que eu. Depois vai, mas vai atrás, porque tem que pegar as roupas, as malas, o colchão, a comida, a cozinha, para levar e leva para chegar para outro pouso, para fazer para eles. Muito bom, então. Boa viagem para vocês, né? Pode ir na frente, tem quem vai na frente, só eles. Nada. Já aconteceu de alguém passar mal, assim, de ter que deslocar para o hospital? O hospital, acho que até hoje não teve, não, mas sim que passa mal, machucou o pé, não aguenta, né? Tem que. Aí tem o carro de apoio, põe no carro e leva para o posto no pouso, fica lá curando para ver se consegue no outro dia andar de novo. É assim. Ah, tá, assim que funciona, então. Se a pessoa ficar ruim, não der bom, não der, aí volta. Tem algumas que acontecem, a pessoa não conseguir acompanhar junto no carro de apoio. Vai no carro de apoio, vai no carro de apoio, sim. Aí chega lá, no carro de apoio no outro dia, eles querem que vão continuar, aí se ele aguentar andar, ele anda pra frente. Se não aguentar, vai no ônibus pra trás, acompanhando, ajudando. No apoio. Aí outra vai apoio, no outro apoio, né? Muito bom. Então, boa sorte, que Nossa Senhora ilumine vocês. Obrigado. Lá o nosso companheiro vai receber vocês lá com a Nossa Senhora, o Elcim. Baixinho, você dá dois apoios, né? Aí vai um apoio, vai um apoio atrás. É dois apoios. É, porque dá um apoio no carro, não ganhando e vai, o outro atrás, né? Que se estiver sobrando, vai levando. O senhor também tá indo pra Aparecida? Ah, vamos conversar com o senhor um pouquinho aqui. Chegou mais um aqui. Vai lá, se Deus quiser. Pra mim. O senhor tá indo há quanto tempo? Quanto tempo que o senhor faz esse caminho? Chega pra cá um pouquinho aqui. 8, 9 vezes já. 9 vezes? É. Com esse mesmo grupo? Com esse mesmo grupo. Já chegou alguma vez falar que não vai aguentar, mas Nossa Senhora deu força? Não, toda vez, né, vai. Toda vez, né, vai, se Deus quiser. E o senhor tá com quantos anos? 71. 71?
Nossa, que Nossa Senhora abençoe o senhor. Um de 69 que está indo, de 71. Aí, vocês que estão nos assistindo aí, não tem dificuldade não, ó. Pessoal idoso, né? Tá indo aí de boa, animado, então não tem essa desculpa falar que não aguenta, não. Se quiser, mas chega lá, se quiser. Você sabe que vendo vocês falar, eu até conversei com o Luiz Carlos agora há pouco, que eu tenho vontade de fazer e vou fazer. Eu conversei com o senhor, conversei com o 69, está me animando, quem sabe na próxima eu vou junto com vocês, não, o ano que vem. Deus ajuda que aguento mais. Deus, Nossa Senhora ajuda. Porque aí a gente vai fazendo a reportagem junto também, né? Gravar, filmar, tudo esse caminho. Deve ser muito bonito, né? Isso aí, muito bom. Muito bom. Todo mundo vai com fé e ó, chega lá. Sei que todas durante a viagem é muito legal, mas existe alguma parte dessa caminhada que o senhor acha a parte mais bonita da caminhada? Ah, é a mais bonita é quando você chega lá. Chegando lá e todas as graças recebidas. Na hora que está chegando lá, é o momento mais gostoso. É, muito bom estar emocionado aqui. Que Nossa Senhora ilumine o senhor, tá bom? Amém. Amém. Vai com Deus. Amém. Olha lá o velho do Rio. O velho do Rio veio pra Aparecida de a pé. Oi. Olha o Defo. Tudo bom, Defo? Vou chegar aqui, vamos bater um papo aqui rapidinho. Ô Defo, você tá aí na primeira vez ou você sempre vai? Vamos chegar mais pra trás um pouco, senão não pega nós. Não, é a primeira vez. É a primeira vez você tá indo? Experiência única. Se Deus quiser. Tá animado? Muito animado, é. Preparou? Preparei. Vamos chegar lá, se Deus quiser. Que bom, que Nossa Senhora abençoe você, tá bom? Vocês também. Aí, ó. Primeiro aí, na primeira vez. Tô animando, quem sabe o ano que vem eu vou acompanhar esse pessoal. Em Jesus Cristo, seu único filho, nosso recebido pelo poder do Espírito Santo. Desceu, mansão dos mortos. Pai nosso, está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cada dia nos dai hoje. Nós perdoamos a quem tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, suas vós e dos mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, suas vós e dos mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, suas vós e dos mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria, concebida sem pecado original. Trouxe o seu coração de Maria. Veja a nossa oração. Ó meu Jesus, perdoai-nos. Livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente aquelas pessoas apelando. Esse primeiro mistério, vamos pedir para nossa Senhora Aparecida, aos anjos e santos, que acompanhem os seus mensagens, vão viajar a pé, ilumine a cada passo de cada um de vocês, e também do pessoal do homem de carro, com atenção, nada aconteça nessa trajetória do Monte Biela Aparecida do Norte. O primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Pai nosso, está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, pelos seus votos, mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, pelos seus votos, mulheres, bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, pelos seus votos, mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, e Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. É do princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado original. Seja a nossa salvação. Vamos todos para o céu. Nossa Senhora Aparecida. Segundo mistério, vamos pedir a Nossa Senhora Aparecida, ao Divino Espírito Santo, aos anjos santos, Rei do Céu, que ore para os nossos familiares que vão ficar em casa, preocupados nessa caminhada nossa de 10 dias. Nossa Senhora ilumine eles, também nos ilumine as nossas orações no caminho, vai consolar eles e as orações deles nos consolar nessa viagem até a Aparecida. Segundo o mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. Pai nosso, dai no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. A nós cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No princípio, agora e sempre. Amém. Deus põe. Seja a nossa salvação. Livrai no fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente aquelas que mais precisarem. Rogai por nós. Rogai por nós. Terceiro mistério, vamos pedir a Nossa Senhora, a Jesus, que olhe para essas pessoas que às vezes têm vontade de ir até na Aparecida, mas não conseguem. Que Jesus, Nossa Senhora, dê força, coragem. Essas pessoas têm promessa, fiquem com medo. Ilumina cada um, não precisa ter medo. É fé e coragem. No terceiro mistério, contemplamos a coroação do Espinho de Jesus. Pai nosso, Pai no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós, vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Maria, cheia de graça, Senhor, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, entre os vossos mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, entre os vossos mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ó Maria, concebida, sem pecado original, meu Deus, por nós, seja a nossa salvação. Livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Parte do mistério, vão pedir por todos aqueles que estão doentes, os hospitais, os lar dos idosos, que Jesus, Nossa Senhora, nessa caminhada, a cada terço, cada Ave Maria e Pai Nosso na rezão, ilumine, dê força, saúde, coragem, não só para os pacientes, mas também para os seus familiares. No quarto mistério, contemplamos Jesus a caminho do Calvário, levando a cruz às costas.
Pai nosso está no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, entre as vossas mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, entre as vossas mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria, concebida sem pecado original, rogai por nós, separação de Maria. Seja a nossa salvação. Perdoai, livrai no fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós. Que mistério, vou pedir para Nossa Senhora, a Jesus, aos anjos de São Rio do Céu, que olhe por todas as criancinhas do nosso Brasil, do mundo inteiro, que não deixar passar fome, necessidade, que são pessoas inocentes. Que Jesus, Nossa Senhora, ilumine cada coraçãozinho dessas crianças e sempre fortaleça com a sua divindade. O quinto mistério, a crucificação e morte de Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Era o princípio, agora e sempre, amém. Pai, Deus, Espírito Santo. Amém, no princípio, agora e sempre. Agora, vamos sempre, amém. Continua ouvindo um branco agora. Amém, Jesus. Amém, Jesus. Perdoai e livrai no fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. No término do terço, a oração que eu ouvi um dia de um padre, e significa muito quando termina o terço, é o Salve Rainha. Então vou rezar a oração Salve Rainha, porque nessa caminhada vai ter que ter Rainha, tem que ter Nossa Senhora. Então vou rezar o Salve Rainha, porque eu vou pegar uma folha para cada um aqui, antes de eles irem. Eu vou rezar a oração da Maria, passa na frente. Então vamos lá, salve, rainha, mãe, misericórdia. Vós, bradados, filhos de Eva, vós suspirando, gemendo, chorando nesse vale de lágrimas. Vós, misericordiosos. Depois desse tempo, vós, Mãe Jesus, ó clemente, ó piedosa, doce, sempre Virgem Maria, nossa Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vou pegar uma oração para cada um. Vocês guardem que todo dia não vou rezar essa oração. Até depois. Hein? Vou pegar um senhor também, meu pai. Essa oração é muito bonita. Vocês vão ter fechado. Essa oração é muito bonita. Eu passo na frente. Cada um nos acompanha a nós. Vamos encerrar o terço então. Vamos rezar a oração Maria Passa na Frente. Uma oração muito bonita. Porque a gente vai caminhar, a gente tem que ter a proteção de Nossa Senhora. Então vamos lá, Maria passa na frente. E vai abrindo portas, portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe indo à frente, os filhos são protegidos, seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos resolver. Mãe, cuida de tudo. Nossa, tu tens poderes para isso. Vai, mãe, vai ao comando. Corações, vai acabando com ódio, cores, mágoas e maldições. Vai terminando com as dificuldades, dando seus filhos dos perdições. Maria, passa na frente e cuida de todos os detalhes. Cuida, ajuda, protege a todos os seus filhos. Maria, tu és a mãe também, filha. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas dos caminhos. Maria, te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando, dando os filhos de ti. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, chamado ou invocado. Só tu, com o poder, teu filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Nossa Senhora, essa oração pedida pela proteção, rezando um Pai Nosso e três Ave Maria. Amém. Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós estivemos aqui reunidos em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Nossa Senhora abençoe cada um de vocês na caminhada, nós que vai no apoio, a todos nós, se Deus quiser. E você vai levar aí? Não, se quiser, vai na música, amanhã vai rezar. Você serve? Eu ia pôr lá no trem lá. Não, mas tem problema, pega a casa aí. Quem quer? Quer um negócio com água? Nesse momento, agora são 0 horas e 5 minutos. Peregrinos aí já estão a posto de pegar a estrada. Agora são 0 horas do dia 6 de setembro de 2023. Passa pertinho, faz um círculo. Bota muito cuidado na verdadeira, não pode ser dessa. Ela leva aí, ela leva. Vão com Deus. Vai com Deus, velho Rio. Alô, menino. Vão com Deus. Ô, até Deus mais. Também, vai com Deus, até mais. Nossa Senhora abençoe vocês. Falou, boa noite, até amanhã. Vai com Deus, Nossa Senhora, com vão com Deus, até mais. É isso aí, pessoal, partiu. A TV A Voz do Romeiro vai receber eles lá no dia 15 de setembro. Obrigado a vocês que ficaram conosco. Uma boa noite. Um bom dia, né? Até mais. Abraço.